Oi, meus amores! Então, a tia Jo tá aqui para ensinar para vocês a fazer a fogueira de São João, por isso que eu pedi para separar os rolinhos de papel higiênico, lembra? Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar um rolinho e vamos enfiar dentro de outro rolinho, fazendo assim. E vamos deixar aqui separado, ó. Vamos encaixar um no outro. E vamos deixar aqui separado. Vamos encaixar. A tia Jo sabe que tem uns rolinhos que são maiores, outros são menores. Vamos prestar atenção na hora de encaixar. E vamos deixar separado. Pronto. Feito isso, o que nós vamos fazer? A tia Jo aqui tá com a cola normal, que é aquela que vocês usam na escola, que dá super para fazer com ela, mas eu vou optar por essa cola aqui, que cola mais rápido, para vocês verem como que fica o resultado final, tá bom? Então eu vou colocar a cola aqui, nesse ponto, tá vendo? E vou colocar a cola do outro lado. Aí, o que a tia Jo fez agora? Vou pegar um rolinho e vou encostar aqui. Vou pegar outro rolinho e vou encostar aqui. Vou apertar. Enquanto isso, eu tô apertando aqui para colar mais rápido, tá bom? Com isso, fiz a minha fogueirinha. Vou virar ela ao contrário agora. Agora eu vou botar a cola. Deixa eu acertar mais a câmera aqui para vocês verem melhor. Pronto. Agora eu vou botar a cola aqui. Cola aqui. Para poder fazer o encaixe da fogueira. Vocês viram? Assim. E agora eu vou mostrar de cima para vocês como é que ficou, ó. Tá vendo que ficou um quadrado? Ó. Lá no meio tem um espaço? Sim. Agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos pegar o nosso papel que a tia Jo pediu para separar, o papel crepom. Vamos cortar mais ou menos na largura de uns 4 ou 5 dedos. Ó, 4 dedos. Vamos abrir o papel, assim. E vamos pegar o papel e vamos depositar dentro da fogueirinha. Tia Jo, e o amarelo? O que eu faço com ele? A mesma coisa. Vamos pegar de 4 a 5 dedos. Vamos fazer assim. Vamos juntar com papelzinho vermelho, que o fogo é vermelho e amarelo, né? Então vamos fazer uma bolinha com as mãos, assim, aonde aparece o vermelho, o amarelo, todas as cores, ó. Quem tiver dificuldade, pode pedir a ajuda da mamãe e do papai. Fazer assim, estão vendo? De longe, assim, como se fosse uma florzinha. E vamos colocar aqui dentro da nossa fogueirinha. Pronto. E tá pronta a nossa fogueirinha. Ó. Vou botar o celular em pé para vocês verem melhor. E tá pronta a nossa fogueirinha de São João. Tá? Ela tá colando ainda, por isso que a tia Jo optou por fazer antes, para ensinar para vocês antes como que faz. Porque no dia vai dar mais trabalho, vai ocupar mais tempo, né? E nem todo mundo tem muito tempo para estar disponível com a gente. Então a tia Jo tá ensinando com antecedência, tá bom? Vou mostrar cada detalhezinho. Espera aí que eu vou virar a câmera. Vou virar a câmera para vocês verem melhor. Deixa eu virar a câmera. A câmera não quer virar da tia Jo. Ó, então vamos lá.
de cima, como ela é visto, de lado, ó, fica super bonita o trabalho. É uma fogueira. Aí no dia vocês deixam essa fogueirinha pronta lá pra vocês, tá bom? Um beijo, meus amores.